Olá, bom dia! Está começando agora mais uma edição do programa Saúde em Foco, pelo canal 23.1 da TCM e também pelo canal da UERN TV no YouTube. Você que está em casa, seja bem-vindo. Se não assistiu os nossos programas anteriores, fica à vontade para ir lá no nosso YouTube, youtube.com/uernTV, e conferir todos os nossos programas. Nesta quinta-feira, nós vamos então falar sobre doenças cardíacas, cardiovasculares, né, que são as doenças do coração. Isso porque é a principal causa de mortes no Brasil e no mundo, né? Para você ter uma ideia, milhares de pessoas morrem no Brasil todos os anos vítimas de doenças cardiovasculares. Sobre esse assunto, então, nós preparamos um VT para você. Confira. Ao contrário do que muitos pensam, não são fatores como câncer, violência urbana e acidentes de trânsito que formam as principais causas de mortes no Brasil. Acima destes, estão as doenças cardíacas, também chamadas de doenças cardiovasculares. Como o próprio nome já diz, elas afetam o coração, as veias e as artérias. Segundo a Sociedade Brasileira de Cardiologia, 14 milhões de brasileiros possuíam alguma doença cardíaca em 2021. Segundo dados do mesmo órgão, são cerca de 400 mil mortes por ano por conta dessas enfermidades, ou seja, 30% de todas as mortes do país. A melhor forma de prevenir essas doenças é manter um estilo de vida saudável. Uma alimentação equilibrada, com frutas e verduras, é essencial. E exercícios físicos também ajudam a evitar esses problemas. Já o sedentarismo e o uso de álcool e drogas contribuem como fatores de risco. No entanto, é preciso tomar cuidado. Existem condições que vão além dos hábitos e precisam ser investigadas com antecedência. Ansiedade, depressão, estresse e outras doenças mentais, bem como diabetes, problemas hormonais e questões genéticas, aumentam as chances de adquirir essas enfermidades e merecem uma atenção especial. Muito bem, para falar então sobre esse assunto, para tirar todas as nossas dúvidas sobre as doenças cardiovasculares, ou seja, as doenças do coração, nós estamos recebendo hoje aqui em nosso estúdio o nosso convidado especial, o médico cardiologista, Dr. Alexandro Galdino Júnior. Doutor, seja muito bem-vindo e obrigado por ter aceitado o nosso convite. Obrigado você, Rosalba. Obrigado a todos que estamos assistindo. É sempre um prazer falar sobre essa área que me encanta, né? Minha área de atuação. E conversar com a população, tirar as dúvidas é sempre importante. Muito bem, eu começo então perguntando quais seriam as principais doenças cardiovasculares, as principais doenças que podem atingir o coração? Olha, normalmente nós podemos dividir as doenças cardiovasculares, as doenças do coração, nas doenças dos vasos. Então, que é o principal temor da população, que é um infarto, que é um entupimento dos vasos do coração, que nós, no, os profissionais, chamamos de doença arterial coronariana, ou doença aterosclerótica, que na verdade eu falo para os pacientes, o vaso do coração é o mesmo vaso que vai percorrer, ele vai sair do coração, ele vai percorrer o corpo inteiro. Então, é o nosso maior órgão, é o nosso sistema endotelial. Então, esse é o primeiro grupo das doenças, as que afetam os vasos do coração. Depois nós temos as doenças do músculo do coração. Então, aquele coração fraco, coração crescido, aí entra uma grande doença que nós somos endêmico para ela, que é a doença de Chagas. Depois nós podemos dividir nas válvulas do coração, as doenças que afetam as válvulas, que são como se fossem portas que dividem as quatro partes do nosso coração. E aí, mais uma vez, é muito importante nós sabermos que tem doença nessas válvulas para nós darmos a devida importância para a febre reumática, que em nosso país é endêmico e afeta justamente essas válvulas. E por último, nós podemos falar das arritmias, que são doenças na parte elétrica do coração. A mais comum é a fibrilação atrial, mas você tem arritmias fatais, como as ventriculares, que podem levar o paciente a óbito. Muito bem, vamos falar um pouquinho então sobre o infarto, que eu acho que é algo que a população teme bastante, Sim. inclusive, né? Ah, fulano infartou. Tem como evitar um infarto? Tem como perceber que isso está prestes a acontecer? Tem. Veja bem, o infarto, na verdade, ele é o último evento de uma coisa que nós chamamos de contínuo cardiovascular. Então, não é uma situação de sim ou não. É uma situação que ela vem acontecendo ao longo dos anos e ela culmina com o evento final, que é o infarto do miocárdio. Mas lá no começo desse contínuo, dessa sequência de ações e de fatos que levam ao infarto,
estão os fatores de risco cardiovascular. Então, a primeira coisa que nós precisamos observar é identificar e prevenir os fatores de risco cardiovascular. Obesidade, hipertensão, dislipidemia, que são o que é o problema de colesterol, colesterol alto, tabagismo, fumo, cigarro e diabetes. Esses são os principais fatores de risco cardiovascular, que eles estão lá no início dessa cascata e que nós podemos evitar. Com o passar do tempo, a soma de todos esses hábitos, associado a uma vida sedentária, sem atividade física necessária, sem a devida rotina de exames, de prevenção, você vai culminar com esse evento. E os primeiros sinais que o paciente que ele pode infartar, ele começa a dar, é um esforço que antes ele conseguia fazer, como por exemplo, o paciente mora no primeiro andar e ele é acostumado a subir aquela escada todos os dias. Ele começa a perceber que ele está tendo uma certa dificuldade para fazer esse esforço que antes era corriqueiro para ele. Ele já começa a cansar mais fácil, ele começa a sentir alguma dor no peito quando vai fazer essa atividade. Ou então um paciente que começa a perceber que antes ele conseguia ir da casa dele até a padaria sem problema nenhum. Agora, no meio do caminho, ele tem que parar um pouco porque sente algum desconforto, ele para, tem que respirar um pouquinho para poder continuar. Isso aí você já começa a ter indícios de que pode ter alguma coisa errada nesse primeiro grupo de doenças que nós falamos, que é o do entupimento dos vasos do coração. Doutor, falando um pouquinho também sobre a hipertensão, que o senhor já citou aí um pouco. É uma doença relativamente comum, a gente conhece muitas pessoas que têm a conhecida pressão alta. Uhum. De que forma isso pode vir a atingir o coração? Como a pessoa pode cuidar para que isso não venha a se tornar uma doença mais séria, vamos dizer assim? Vamos lá. Se nós pudéssemos direcionar assim, dois vilões e nós colocássemos na balança, pressão alta e problemas de colesterol. Os dois juntos, eles vão potencializar um e o outro. Mas a gente sabe que isoladamente, cada um deles está mais relacionado com certo grupo de doença. Colesterol alto está mais relacionado com infarto no coração. E pressão alta está muito relacionado com o AVC, o acidente vascular cerebral. Agora, óbvio que ambos contribuem tanto para o AVC quanto para o infarto. E eu gosto de fazer uma analogia com o paciente assim. Imagine que você tem uma bomba daquelas de bombear água dentro de sua casa, que joga água para a caixa. Se lá na frente dessa bomba eu começar a imprensar a saída da água, eu começar a aumentar a pressão dentro desse motor. E o que é que vai acontecer com esse motor? Isso é conhecido de todo mundo. Ele vai sofrer, ele vai pifar, ele vai parar de funcionar adequadamente. A analogia com a pressão dentro do coração é similar. A pressão arterial nada mais é que a força que o coração tem que fazer para tirar o sangue de dentro dele. Vamos fazer uma analogia assim. Então, quanto mais alta essa pressão, maior é o esforço que o coração tem que fazer. E se isso perdura por muito tempo, obviamente, o coração ele vai começar a ficar fraco, porque ele vai trabalhar sobrecarregado o tempo todo. Isso é muito ruim, porque pode trazer uma doença que é a insuficiência cardíaca, levar a doença renal. Hipertensão alta e diabetes são as duas principais causas de diálise no mundo inteiro. Brasil, Estados Unidos, qualquer lugar, é pressão alta e diabetes. Então, a pressão alta, ela vai lesionando vários órgãos silenciosamente, isso é muito importante falar, até que ela causa lesão nesse órgão e aí você tem que correr atrás da sequela agora. Vamos falar um pouquinho também sobre a arritmia cardíaca, que está relacionada ali com os batimentos do coração, né? Ou o coração bate muito rápido ou bate um pouco mais devagar do que o esperado. Fala um pouquinho sobre a arritmia. Uhum. Então, assim, a gente já falou do primeiro grupo de doenças, que é do entupimento do vaso, o segundo, que é do músculo do coração, que a pressão ocasiona doença no músculo do coração. Agora a gente está indo para o terceiro grupo das doenças, que são as doenças do setor elétrico do coração. O nosso coração ele tem uma série de fios que manda a eletricidade dentro dele para fazer ele funcionar adequadamente. Quando nós temos algum problema em algum local desse sistema elétrico, nós temos as famosas arritmias cardíacas. Sem sombra de dúvida, a que é mais comum, a que precisa de tratamento, o que é mais comum no nosso cenário é a fibrilação atrial, que é quando você tem como se fosse uma espécie de curto-circuito dentro de uma região específica do coração e o coração ele bate tanto acelerado quanto descompassado. Ele fica batendo de forma desordenada. Isso é ruim, o paciente pode cansar, pode ter sintoma. E também tem como evitar. Esse é o interessante. E o interessante é que os fatores de risco são muito semelhantes aos de você prevenir as doenças cardiovasculares no contexto geral. Agora, nós sabemos que relacionado à fibrilação atrial, nós temos obesidade, é extremamente relacionado, tabagismo,
porque aumenta as doenças do pulmão e doenças pulmonares, aumenta a chance desse tipo de arritmia. Pressão alta também, pacientes com pressão mais alta tendem a ter mais esse tipo de arritmia, e utilização de substâncias ilícitas, né? Drogas podem aumentar a predisposição, inclusive de pacientes jovens, a ter esse tipo de arritmia. Nós estamos recebendo hoje em nosso programa o médico cardiologista Dr. Alexsandro Galdino Júnior. Estamos falando sobre as doenças do coração. Nós vamos então agora saber o que é mito e o que é verdade sobre esse tema. Roda a vinheta. Nós vamos fazer aqui algumas afirmações e o nosso convidado vai dizer se isso é um mito ou se é uma verdade. Doutor, a primeira afirmação é a seguinte: estresse e ansiedade podem desenvolver doenças cardiovasculares. Mito ou verdade? Vamos colocar como verdade, né? Por quê? O estresse, se a gente falar da ansiedade em si, o transtorno de ansiedade generalizado, ele não necessariamente causa doença cardiovascular, mas ele gera uma série de sintomas que simulam bastante os sintomas de doenças cardiovasculares. Agora, o estresse, você se manter em níveis de trabalho, níveis estressantes por muito tempo, libera uma série de substâncias em nosso organismo que prejudicam, que sobrecarregam o coração de certa forma. Então, é verdade, se você se mantém, se expõe a um ambiente estressante por muito tempo, você tem mais chance de desenvolver certo tipo de doenças cardiovasculares. Muito bem, muito bem explicado. Vamos aqui a mais uma afirmação. Bebidas energéticas podem contribuir para uma arritmia cardíaca. E aí? Mais uma vez, verdade essa daí. Justamente por aquilo que eu lhe falei, né? Exposição a substâncias ilícitas ou substâncias que aceleram o nosso metabolismo, eles podem predispor, sim, a arritmias do coração. Inclusive, existe um termozinho que é americano, nós trouxemos, que é o Holiday Syndrome, que se a gente traduzir, seria a síndrome do feriado, do pós-feriado, do final de semana. Então, aquele paciente que ingere bebidas alcoólicas, normalmente associada a energético, dava muita entrada no pronto-socorro dos Estados Unidos no dia seguinte com arritmias cardíacas. Então, eles começaram a fazer essa associação entre ingesta de bebidas alcoólicas associada a energéticos também com o desenvolvimento de arritmias cardíacas. Ok, temos aqui mais uma afirmação. Homens infartam mais que mulheres. Vamos dizer que sim, porque a mulher, quando a gente fala homem e mulher, acaba que nós englobamos todas as idades. Então, a gente precisa fazer um marco para dividir aí. Tá. Enquanto a mulher está sob a proteção do estrogênio, ou seja, enquanto ela ainda menstrua, enquanto ela tem um ciclo ovulatório normal, o estrogênio protege o coração dela. Então, nesse período, os homens infartam mais. Até porque os homens, eles procuram menos assistência à saúde, eles previnem menos as doenças cardiovasculares. A partir do momento em que a mulher perde essa proteção do estrogênio, ela para de menstruar, ela entra na menopausa, aí essa diferença para de existir, porque ela já não tem mais esse fator de proteção, e aí as doenças cardiovasculares atingem os dois grupos. Muito bem, esse foi o nosso mito ou verdade de hoje. Nós vamos agora para um rápido intervalo e daqui a pouquinho estaremos de volta com muito mais informação para você. Não sai daí! Conhecimento te conecta a novas ideias, novas percepções, novas oportunidades. Que tal começar a semana conectado a um assunto novo? Toda segunda, uma faixa exclusiva de programação traz temas como educação midiática, cultura digital, gestão escolar, tecnologia e robótica. Nos conectamos para aprender, trocar e incluir. Faixa Conecta, toda segunda, 9 da noite, no Futura. Educação, ciência, saúde, sociedade e muito mais informação para você. Os assuntos mais comentados da semana você acompanha no UERN-TV Notícias. Toda quarta-feira, às 11h30 da manhã, no canal 23.1 e também no YouTube da UERN-TV. O Futura faz 25 anos. Estamos de cara nova, mais modernos e atuais, mais próximos de você. Firmes com um compromisso, levar educação de qualidade para todos. Somos um espaço de troca. Cocriamos com nossos parceiros, educadores, com você. Celebramos as conquistas até aqui e seguimos otimistas por um mundo melhor. Juntos, despertamos futuros.
quinta-feira você confere aqui na UERN TV o programa Saúde em Foco. Temas importantes relacionados à saúde são debatidos com a presença de especialistas e, claro, com a participação do público. Saúde em Foco, toda quinta-feira, às 11h30 da manhã, ao vivo, aqui na UERN TV. Já estamos de volta com o programa Saúde em Foco desta quinta-feira. Hoje falando sobre as doenças que podem atingir o coração. E chegou a hora então de conferirmos quais as dúvidas do nosso público sobre esse tema. Através da nossa caixinha do Instagram, você que deixou perguntas lá no nosso Instagram, chegou a hora então de obtermos essas respostas. É o quadro Quero Saber. Hoje estamos recebendo aqui no nosso programa o médico cardiologista Dr. Alexandro Galdino Júnior, que vai tirar todas as nossas dúvidas. E nós já temos aqui a primeira perguntinha do nosso público, que é a pergunta do Francisco Amorim. Ele diz o seguinte: sou portador da síndrome postural ortostática taquicardizante, SPOT. Tem cura ou existe apenas tratamento? É uma doença rara, a SPOT. É como se ele perdesse um pouco o entendimento, o organismo, quando nós vamos mudando de postura, ele vai adequando o batimento do nosso coração à medida que a gente muda de postura. Nessa síndrome, você perde um pouco dessa resposta e com a mudança de posição, o paciente aumenta muito a frequência cardíaca. É tratamento, é controle para você manter o paciente com o mínimo de sintomas possível. Muito bem, respondido então, Francisco Amorim, a sua dúvida. Temos aqui também a participação da Maria de Fátima Nobre. Ela pergunta se quem tem pressão alta deve fazer exercício físico e qual o mais indicado. Excelente dúvida, porque é um grande mito que permeia a população que um paciente cardiopata, um paciente doente do coração, ele não deve praticar exercício. E é o contrário. Quanto mais doente do coração o paciente for, significa que ele está mais necessitando de condicionamento físico para o coração dele trabalhar melhor. Então, o paciente hipertenso, não só ele pode, como ele deve fazer atividade física. Obviamente que ele vai ter passado pelo cardiologista dele, vai ter feito todo o controle dessa pressão arterial para ele não se expor a níveis de pressão muito elevado durante o esforço físico. E a segunda parte da pergunta era: qual é o exercício mais indicado? Na verdade, o exercício ele tem que ser multimodalidades. Então, qual é a recomendação da Sociedade Brasileira de Cardiologia? Você fazer pelo menos 150 minutos de atividade física ao longo da semana, 3 vezes de 50, 5 dias de 30 minutos, enfim, que ao longo da semana dê no mínimo 150 minutos. E que você mescle as atividades. Então, você tem atividades resistivas, que são aquelas atividades em que o músculo ele vai a trabalhar contra uma resistência, academia, musculação é o exemplo mais comum. As atividades, a atividade física aeróbica, que é aquele que seu coração ele mantém uma determinada frequência cardíaca por um tempo, então você tem a bicicleta, a esteira, a caminhada, a corrida. E as atividades flexivas, que são aquelas que vão trabalhar a mobilidade do corpo, yoga, alongamentos, pilates, essas atividades trabalham a flexibilidade do paciente. Então, o ideal é você mesclar, você fazer um multimodalidade. Obviamente que o cardiologista ele pode até quantificar e dizer assim, ó, é interessante que seu coração bata entre tanto e tanto durante o exercício. Nós temos ferramentas para avaliar isso daí, mas sem sombra de dúvida é indicado. É interessante que acho que muita gente tem medo justamente, pensa assim, infarto, eu tenho um problema no coração, se eu for fazer uma atividade física, eu posso infartar. Mas é importante, gente, tendo o acompanhamento, a prescrição médica, tendo acompanhamento do profissional, é bem tranquilo e indicado, né? Vamos aqui a mais uma pergunta, a Alice Medeiros. Ela quer saber o seguinte: dor no peito é sempre sinal de doença cardiovascular? Muito, muito boa essa daí, porque talvez seja, junto com pressão alta, seja o principal sintoma que leva o paciente para o cardiologista. E não é, nós sabemos que só se nós pararmos para fazer uma reflexão simples, se nós olharmos para dentro do nosso peito, nós vamos ver várias estruturas que não são o coração e que podem doer. Temos o próprio pulmão, as estruturas vasculares que tem ali dentro, o esôfago, tem doenças esofágicas que podem dar dor no peito e simular, inclusive, a dor do infarto. E o próprio coração, você pode ter sintomas nele
e que você pode simular um infarto. Às vezes o paciente tem um extrasístole, que é um batimento que dá uma palpitação, e às vezes o paciente entende que aquilo pode ser um sinal de infarto. Então não, existem várias coisas dentro do coração que podem doer e não necessariamente é problema no coração. Muito bem, vamos aqui a mais uma perguntinha. Laura Torres, ela quer saber quais os cuidados necessários para as pessoas que têm histórico de arritmia cardíaca na família? Muito bem. Então, qualquer paciente que tem histórico de doença cardiovascular na família, ele precisa, primeiro, procurar o atendimento médico para fazer um rastreamento, né, com seu cardiologista, ver se ele está exposto a esse risco mais aumentado e tentar prevenir ou tratar o mais rápido possível. A arritmia é um grupo muito grande de doenças, né? Existem aquelas arritmias que são adquiridas, as que são genéticas. Então, obviamente, para cada tipo de arritmia vai ter um manejo diferente com aquele paciente e o familiar dele. Mas, num contexto geral, eu poderia dizer evitar os fatores de risco cardiovascular. Então, se você já tem histórico de arritmia na família, então você procura o cardiologista para ver se é aquele genético, é adquirido ou não é. Mas o que é que você já pode antecipar? Independente se for genético ou se for adquirido, se você está em maior risco de ter arritmia, então exclua os outros riscos cardiovasculares. Então não fume, pratique atividade física, não controle seu nível de colesterol, pratique atividade física regular, controle seus níveis de pressão. Então exclua os fatores de risco cardiovascular que você com certeza tem mais chance de ter um desfecho bom do que aquele que com risco de arritmia tem todos os fatores de risco cardiovascular associados, né? Muito bem. A Lúcia Saldanha, ela pergunta, quais danos o coração pode sofrer quando o paciente tem doença de Chagas e não é tratada? Então, muito bom, né? Que a gente comentou de doença de Chagas no bloco anterior. Nós somos região endêmica para doença de Chagas, então, obviamente que se um médico dos Estados Unidos pega um paciente cansado, provavelmente não vem à cabeça dele de cara doença de Chagas, mas nós precisamos, até um apelo que a gente, que os cardiologistas fazem para os médicos de atenção primária, pensem em doença de Chagas, né? Vocês têm um acesso mais perto ao paciente, né? Porque está ali dentro da comunidade, pensem, investigue, pergunte ao paciente. Toda consulta eu pergunto, você já morou em região em casa de taipa, em zona rural, via o barbeiro bicudo? Porque é importante, quem não procura não acha, né? Essa isso, é a grande máxima. E depois que o paciente ele é picado pelo barbeiro, a grande questão é que ele pode passar 15, 20 anos na forma indeterminada, sem apresentar sintomas, e ele só ia desenvolver alguma coisa muito tempo depois. E as Chagas, ele pode dar várias doenças do coração, desde arritmias até o coração crescido, né? E aí, quais são os danos que o coração pode sofrer? Ele vai crescendo e ele vai ficando fraco. Ele começa a ter dificuldade em bater, em expulsar o sangue de dentro dele. E isso pode dar cansaço no paciente, inchar as pernas, inchar até a barriga, de tanto líquido que ele acumula. Na parte elétrica, ele pode dar arritmias, ele pode dar bloqueios nesse sistema elétrico. É como se ele fosse lá e desligasse um fiozinho lá do coração e a parte elétrica fica mais lenta. Pode dar até bloqueio total e o paciente precisar de marca-passo. Então, Chagas pode dar uma série de doenças dentro do coração. E, mais uma vez, quem não procura, não acha. Então, nós precisamos interrogar o paciente, investigar essa epidemiologia, né? Mas todos esses riscos, se não houver o tratamento. Se ele for diagnosticado, fizer aquele tratamento, isso, tudo certo. Doença de Chagas é outra coisa, porque ele só tem cura na fase aguda da doença, que na maioria das vezes os sintomas são muito inespecíficos. Bem de grosso modo, parece como se fosse uma virose. Existem sintomas mais particulares da doença de Chagas, mas que é difícil a gente encontrar, sabe? É mais coisa de livro. Na maioria das vezes, o paciente passa pela fase aguda sem perceber. Quando ele vai ser diagnosticado, ele está na fase crônica. E aí, na fase crônica, não tem mais cura, só tem tratamento. E aí, sim, com o tratamento, o paciente pode viver anos bem. Agora, ele precisa estar bem tratado. Às vezes, ele vai ficar ali no tratamento durante 3, 5 anos e depois precisa ajustar o tratamento. Então, é um acompanhamento com o cardiologista frequente para ir sempre ajustando dose, ajustando medicamento para ele. Muito bem, vamos aqui a mais uma pergunta. O Felipe de Souza, ele pergunta o seguinte, por que hoje vemos tantos jovens infartarem, enquanto antigamente isso era mais comum em pessoas mais velhas? Muito bom, né? Primeiro, é a percepção da informação. Antigamente, nós tínhamos menos acesso à informação, então esses casos
eram mais isolados. A gente não, hoje em dia é uma coisa que acontece no interior do estado mais distante aqui do Rio Grande do Norte, a gente fica sabendo porque a informação chega muito mais rápido e repercute de forma mais rápida. Agora, segundo, realmente os jovens hoje, eles estão expostos aos fatores de risco de forma mais intensa e mais rápida do que antigamente. Então, hábitos de vida mais deteriorados em relação ao passado, você tem cada vez essa questão da cobrança do trabalho e tudo, e as pessoas fazendo menos atividade física. Então, às vezes, até elevador, você não anda de escada, você anda de elevador, reduz a sua atividade física diária. Você vai para o trabalho de carro e você não anda mais, não percorre mais distâncias para você se manter em atividade. Isso vai piorando. Sem falar na questão da alimentação, né? Que hoje em dia o fast food... Exatamente. E aí, com os alimentos industrializados, você tem uma maior agressão ao organismo e maior predisposição às doenças cardiovasculares, consequentemente. Então, você tem informação chegando mais rápido e jovens se expondo a fatores de risco cardiovascular mais precocemente, coisa que a gente só ia ver mais na frente, né, antigamente. Muito bem, ainda dá tempo aqui mais uma perguntinha. A Aureliana Marques, ela pergunta se existem sequelas para quem sobrevive a um ataque cardíaco e se existe, quais são. Muito boa essa, porque permite a gente dizer uma máxima que é o seguinte, tem uma coisinha que diz, tempo é dinheiro, né, na sociedade. Para o coração, tempo é músculo. Por que eu digo isso? Às vezes, principalmente o homem, que é mais turrão, né? Ele começa a sentir aquela dor, aí a esposa, vamos procurar o médico. Ele, não, isso vai passando. Enquanto ele está sentindo aquela dor e o músculo dele não recebe o tratamento adequado, o músculo que eu falo, o músculo do coração, ele está morrendo. Então, quanto mais cedo ele recebe o tratamento adequado para o infarto, porque o ataque cardíaco que ela fala é um infarto, né? Quanto mais cedo ele recebe o tratamento, menos músculo morreu, menos sequela ele vai ter. Quanto mais tempo ele ficar com aquele músculo sofrendo sem o tratamento, mais músculo morto, o músculo do coração morto não volta, vira cicatriz. E aí é que vem. Essa cicatriz dentro do coração é quem traz as sequelas do ataque cardíaco do infarto, que vai ser cansaço, pode ficar sentindo dor no peito por mais tempo, né? Quando vai fazer alguma atividade física, sente dor no peito. Pode ser predisposição a arritmias cardíacas, pacientes que infartaram, ficaram com grande sequela, que a gente chama áreas de fibrose. Para entender, uma cicatriz dentro do coração predispõe a curtos-circuitos, que são as arritmias dentro do coração. Então, teve o sintoma, procura atendimento médico, porque tempo é músculo para o coração. Muito bem, fica aí a dica aqui para encerrar o nosso programa. Estamos chegando ao final do nosso Saúde em Foco desta quinta-feira. Obrigada, doutor Alexandro, pela presença e pelos esclarecimentos. Fica à vontade para suas despedidas. Nada, eu que agradeço a oportunidade. Sempre bom falar com a população, esclarecer, porque o que nós queremos é trabalhar uma cardiologia preventiva, você evitar que o paciente adquira a doença e não sermos uma máquina de produzir insuficiência cardíaca, né? Quando a gente não consegue tratar as doenças cardiovasculares no começo, a gente fica correndo atrás de apagar um incêndio, que é tratar as sequelas. Então, procure o seu médico, faça uma revisão do sistema cardiovascular, veja se está tudo em dia, para você ter uma vida longa e saudável. Muito bem, obrigada a você que nos acompanhou de casa, a você que mandou perguntinhas. Lembrando que estaremos de volta na próxima quinta-feira com mais uma edição do programa Saúde em Foco. Até lá! Nos acompanhe pelo youtube.com/UERNTV.